fazer uma imagem bonita lá. Final de semana com um final de semana bom. No sábado consegui fazer o segundo tempo, estava bem barro. E hoje, essa madrugada, choveu mais ainda e a pista ficou pior. Não consegui uma largada boa, larguei lá atrás, mas consegui andar bem, consegui me soltar. Errei bastante também, caí várias vezes, tive que parar no pit. Mas consegui terminar aí na segunda colocação e tirei bastante ponto referente ao Gustavo no campeonato. E eu espero ir para a próxima para brigar pelo título e com certeza vencer as próximas etapas.